Bom dia, dona Silvia. Bom dia, chegou o dia de nós conversar? É, hoje, né? Vamos bater um papinho, contar a sua vida? Vamos entrar, fica à vontade. E esses duas crianças aí, como é que chama? É Elza Eduardo e o Gustavo Henrique. E o Gustavo, são seu filho? É, os meus caçulinhas. Os caçulinhas, você tem mais filho? Tem, eu tenho 5 filhos, na verdade. 5? É, os outros cuidam deles mesmo, já estão pra fora? Ah, já casaram, né? Ah, já casaram. Legal. Só tá eu aqui, mais pequeno. Eu gostei que o fogão de lenha tá aceso ali, viu? Ah, tem que entender, né? É. Tá esquentando uma água lá? Esquentando água, fazendo um café, né? Legal. Ó, eu já tomei café, viu, filha? Eu tomo café cedo, que eu acordo cedo, 5 horas eu já tomo. De novo. Toma de novo, né? Toma o cimentado do seu café. É. Você já fez, não? Eu já fiz cedo, mas depois tem que fazer de novo. Tá bom. Esses aí tem que ficar o dia inteiro com eles. Dia inteiro, esse daqui não para. É. É muito travesso. Tá numa idade boa pra dar trabalho, né? Ele começou a andar, agora não para mais. É pra todo lado. Quando anda é pior ainda, né? Misericórdia. Só por Deus. Mas vai! É. O papai não tá aqui, não. O papai tá onde hoje? O papai foi trabalhar. Ele trabalha com o quê? Ele trabalha na pousada. Lá na Rosa e o Rei, lá em cima. Na Rosa e o Rei. É, trabalha lá na área da manutenção, né? Tá certo. Ele fica lá em cima. Tá joia. Ô Silvia, conta pra nós, por que você convidou eu pra vir aqui entrevistar a sua vida? Ah, eu convidei você pra mostrar os trabalhinhos que eu tô fazendo, né? De artesanato. Ah, vou mostrar. É com barro que eu tô fazendo. Olha, eu trabalho com barro. É. Olha que bonitinho o poço. É, isso aqui é o quê? Bom, isso daqui, na verdade, era pra ser uma fornalha, né? Mas tá mais parecendo com a casa do João de Barro. É, uma casa do João de Barro, mas é mesmo. E como eu não tô trabalhando, não tem renda nenhuma, se eu fazer isso daí e conseguir vender, pelo menos já é uma ajuda, né? Já dá uma ajuda, né? Pô, escuta, mas e daí, como é que você escolhe o barro? Ah, eu escolho aquele barro mais liguento, que parece mais com argila. É porque tem um povo que compra uma argila, né? Tem uns que compram. Uhum. Aí eu escolho esse, que é o melhor que tem, que não é difícil de quebrar, né? Ele não quebra? Não, é muito difícil de quebrar. E você queima ele, não? Queima. Isso é tudo queimado? É. E onde você queima? Ah, eu queimo, de vez em quando eu ponho fogo ali, daí eu deixo na hora que tá bem, quase esfriando, assim, eu ponho ele um pouco lá dentro. Ah. Aí ele fica bem firme, fica bem bom. Tá bem firminho. Tá. E as tintas que você usa pra pintar, o que que é? As tintas que eu usei isso daí pra fazer teste, foi na verdade uma tinta que não é própria ele, né? A tinta de tecido. Sei. Eu tava com umas tintas ali, daí eu usei elas, mas eu tenho que comprar a tinta própria mesmo. Mas você sabe que eu acho bonito quando ele não tem tinta também? É, quando não tem tinta é mais natural, né? Eu acho mais bonito, mais bonito, naturalzinho, é. Muito legal. Fica legal. Você aprendeu sozinho, então? Aprendi sozinho, vem umas ideias doidas na minha cabeça, eu vou fazer. Aham, legal. E como eu não tenho estudo, né, então pra arrumar um serviço assim bom mesmo é difícil, a gente não consegue. Certo. E tem os pequenos também, né? É. Tem que ficar fazendo uma coisinha ou outra. O celular pega sinal da operadora aqui, não? Pega. Ixi, então vamos sair de perto, senão você tira porque ele interfere. Ou bota no modo avião. Não, se deixar aí pega também, tem que ser bem longe. É. Isso. Tomara que não tenha dado sinal já. Mas aí é isso, porque da outra. Esse tempo atrás eu ganhei uma máquina de costura, né? É. Só que eu tô sem. Como que eu posso dizer? Tô sem dinheiro pra comprar pano e fazer colcha pra me vender. Aí se eu conseguir vender esses objetos aí, daí eu já consigo comprar os tecidos, né? É. Pra fazer colcha, uma coisinha ajuda a outra e vai, né? É, colcha dá pra fazer com retalho também, né? Dá. Se conseguir uma doação de roupa, né? Nossa, das pessoas. Nossa, maravilha. Eu ganhei esses dias atrás um pouco, daí eu cortei um monte. Ah. Tá cortado ali, eu tenho que começar a fazer ainda. Vai fazer a colcha? Vou, se Deus quiser. Oi. Quero fazer bastante Oi. Coisa. Oi. É pra mim? Obrigado. Aposto que isso aqui é do pai, né? É. Deve ser do pai, então vou devolver, senão ele vai ficar bravo. Você devolve pra ele. Ele esconde. Muito bonito. Eu deixei esse sapo pra você, ele vai embora. Você fez um sapo pra mim? É. Muito bem. Isso aqui é imã de geladeira, né? É. Muito obrigado, Elza. Eu vou colocar na minha geladeira, vou lembrar sempre de você, viu? Ó, vou guardar aqui no meu bolso pra não perder. E vou colocar na minha geladeira pra colocar recado. Tá bom? Obrigado, gostei muito, viu? Eita! Onde que nós vamos sentar, ô Silvia? Sentar. Prefere sentar aqui na cadeira? Num lugar que fica gostoso pra você. Bem confortável, porque você tá segurando uma criança, né?
do lado. Aí tá bom? Você assiste meus vídeos, Silvia? Assisto. Sempre que eu desço lá embaixo, eu assisto. Porque aqui não é muito bom pra internet. Aqui, né? Não pega direito, eu né? Lá embaixo, lá pra me assistir. É. Eu quero biscoito. Você quer? Pega. Quer biscoito? Pega aí pra mamãe abrir pra você. Ó, vá. Vou dar pra sua mãe abrir lá. Vem aqui, vem. Ah, mas é muito legal. Você filma com bastante gente, né? Eu filmo com bastante gente. Eu vi a Dona Margarida. A Dona Margarida é a Margarida. É a irmã da Maria, que mora aqui do lado? É. A Maria é uma que eu tô querendo filmar, mas ela vive escapando de mim, viu? Ei, mulherzinha difícil, né? Maria. Esse é pra você comer, esse é pra você comer, Gustavo. Hoje de manhãzinha ela passou fazendo caminhada. É. Agora ela já voltou, já tá na casa. Eu gosto muito da Margarida, viu? Margarida. Nossa, muito gente boa, muito, né? Muito gente boa, é. Aí, Silvia, então você vê os vídeos, você já sabe como é que eu começo, né? Uhum, perguntando o nome. É, então, aquele dia você fez da minha mãe também, né? Ficou muito legal, nossa. A mãe já vendeu aquela casa lá? Não vendeu, alugou. Alugou? Alugou. Então foi através daquele vídeo que eu conheci um rapaz que queria ver a casa dela. É. Foi ele, inclusive, esse é o xará, chama Chico também. Chico. Que me deu a máquina de costura. Uhum. Ele veio pra ver, né? Eu fui com ele. Eu tava comentando com ele. Ele falou assim, ah, então tá bom. Então ele voltou pra São Paulo, no outro dia me ligou. Ele falou, conseguiu a máquina pra você. Eu falei, ô, oh, benção. Ah, que legal. É, minha mãe até, inclusive, ela me deu um pedacinho de terra lá no terreninho dela, lá em cima, lá. Pra me construir. Agora eu tô esperando parar a chuvarada, eu quero fazer. Só que eu quero fazer de pau a pique. Que legal. Quero fazer de pau a pique. Fui criada em casa, assim, eu acho muito gostoso. Você foi criado no pau a pique? Fui, mas é muito gostoso, né? Então, Silvia, se você for construir lá, eu queria acompanhar essa construção. Claro, é bem claro, legal, porque eu dou maior valor pra isso. Nossa, eu acho que é mais barato, melhor, mais, né? Mais barato. E você podendo botar uma telha diferente dessa daqui, aí é melhor. Porque... O meu filho falou pra mim, mãe, a senhora quer fazer a casa de pau a pique? Tenta fazer o teto ecológico. Que ele trabalha com isso, né? Com obra. É. Então vai me ajudar. Ah, ele trabalha com obra? O teto ecológico. Seria um jardim em cima? É. Ele não vai lá sem a mamãe, não. Ele fica ali na porta. A mãe tá de zóio nele, pode deixar, viu? Olhando aqui, ó. Mãe não perde de vista os filhos, não, viu? Você tá preocupada com o seu irmão, né? É? Ele cair? Ele não vai cair, não. Não, não vai cair, não. Não vai sumir, né? Cair pode cair, né? Ah, cai toda hora. Cair é normal pra criança, né? Aí é isso. Se Deus quiser, eu quero ver. Depois parar esse chuvarado, começar a mexer lá. É, esse teto que tem um jardim em cima, ele tem umas coisinhas que talvez vai sair assim um pouco mais caro que essa telha Eternite, porque vai ter que ter mais madeiramento. É, isso. E você vai ter que ter uma manta ali pra tudo pra proteger. Pra, né? Proteger, mas ó, calor e frio você não vai passar ali. Não, já, mesmo. Já vai ser bom. Eu vi das meninas, tem um sítio ali do lado ali, eu fui lá dar uma olhada lá. Tem aqui, nossa, perto? Uma belezinha, tem, é umas japonesas que moram ali. É, Suélia, você é amiga delas? O meu marido que fez um serviço pra ela esse tempo atrás. Eu tive que ir lá dar um recado pra ele, já aproveitei, né? Pra me dar uma olhadinha. É. Tava curiosa. É bonito, fui, né? Nossa, muito legal. Dá pra ter um monte de planta, até boldo, umas plantas medicinais ali em cima, que elas gostam. Ali no dela, ali ela plantou aquele... Ai, como que é o nome? Cuejo. Cuejo. Nossa, mas ficou lindo, porque o cuejo ele parece um gramado, né? Que ele se espalha todo. É verdade. Ficou uma belezinha. Você plantou cuejo em cima do... É. Tá cheio lá. E o poejo às vezes cai assim, né? Ele pelo cai, lado. Ele fica bem penduradinho, assim, fica belezinha. Que legal. Então, Silvia, o nome seu, completo. Carmen Silva. Carmen Silva. Ah, é Silva? É, desde criança me chamam de Silvia, Silvinha. Ah, aí quando ficou. O outro pergunta meu nome, fala, é Silvia. É Silvia, ah, tá. Mas não é, né? Não, é Carmen. É Carmen. Ai. Que lugar que você nasceu, Carmen? Eu nasci na região aqui mesmo, em Santa Bárbara. Nasceu em Santa Bárbara? É, a gente foi criado um bom tempo ali. Ah. Aí depois, né, que o meu pai ia pra um canto e pro outro, que ele trabalhava de caseiro, a vida inteira ele trabalhava de caseiro. Uhum. Aí a gente mudava bastante, né? Mudava pra um lugar, mudava pro outro. E assim foi até eu completar 13, 14 anos, que meu pai faleceu na fazenda ali perto do Quinzinho ali. Aí ele lá pro lado do Canelar. Isso. É. Era de um americano lá, Dr. Gustavo. Então, mas você lembra, você falou de casa de pau a pique, você sempre ficava em casa que os patrão dava, é isso? Não, assim, tinha uns lugares que a gente morou que os patrão deixavam ele ficar em umas casas que era de pau a pique.
Depois, quando eu tinha meus 10, 11 anos, daí que a gente mudou para outro sítio. Aí era casa normal, né? De alvenaria mesmo. Mas antes era só... primeira era casa do filho. É. Mas já tinha turista aqui em São Francisco? Quantos anos você tem? Eu tenho 38. 38? Tinha pouco. Tinha algum, né? E era nessas casas que você ficava de caseiro? Isso. Que você não, o pai, né? É. E a mãe trabalhava também? Ela trabalhava, ela limpava a casa do patrão, essas coisas. E o seu pai dava uma geral no sítio? Limpava o sítio, né? Mexia com outras coisas. Você tá olhando eles, né? Ele tá ali fora. Né? Ah, você tá vendo? Ah, é. E aí, mas e o que, que você lembra da sua infância? Você... Mãe, oi. Oi. Pegou a lama. Ele pisou na lama? Pisou. Ele vai sujar o pé mesmo. Tá, tá tudo molhado. Se ele for pro lado do portão, você chama a mamãe, tá? Olhando ele, você ficou no portão, você me chama. Você não quer fechar o portão lá? Melhor, né? É, fecha o portão porque aí você fica mais tranquila. O boto tá fugindo? É, ele tá fugindo. Aqui é tudo cercado? Aqui a gente cercou aqui por causa do rio ali. É, o rio é perigoso, né? É. Aqui mais pra frente eu quero ver se a gente põe umas galinhas aqui. Porque há pouco tempo a gente mudou aqui, né? Vai até o rio a propriedade? Vai, vai até o rio. Lá pro fundo, lá a gente quer fazer uma horta boa. É, vamos mais pra dentro, porque aqui tá muito alto o barulho do rio, você fala baixinho, né? Ah, lá atrás tem um pedação, então? Tudo isso, não? É, aquele pedaço ali, aquela varja ali inteira, né? Nossa, tudo aquilo? Aí ali a gente pretende fazer uma horta grande ali. Nossa, mas é grande, pra então. Pra ter, né, uma horta orgânica, assim. Nossa, mas vai até a matinha ali, não? Vai até lá no fundo, lá que é o rio passa lá, né? Vai até lá no fundo. Nossa, mas então vocês têm um pedação bom aqui. É. Já era pra gente ter começado. Mas com essa chuvarada não dá pra mexer, né? Com a chuvarada a gente tem que tirar todo esse baquear, né? É, lá em casa eu tô penando, viu? É difícil, a gente não quer apanhar nenhum produto tóxico na terra. Ah, você não quer? Muito não. Bem, viu? Sim, né? Eu também não gosto de usar isso aí, não. Ah, não. Pede pra vovó dar uma olhadinha no Guto com a mamãe. A vó tá aí? Tá. A sua mãe tá aí? Ela mora comigo. Ah, eu não sabia. Ela mora comigo agora. Ah, aquele dia que eu fui lá buscar ela, ela tava na sua casa, né? Tava, tava em casa. Ah, mãe, eu não sabia. Ela não apareceu porque não é ela vergonha, né? Ela tava tomando banho. Ah, depois, tá se arrumando. É. Depois que meu padrasto faleceu, daí eu trouxe ela pra morar comigo, né? Que lá em cima, lá é um lugar difícil, né? Tá. E pra ela que não dirige nada. Ah, nada, então ela mãe. Tá aí. Mora pra baixo, não dá pra ficar aqui não. Ah, eu tenho nossa, medo, que né? Legal. Deixa eu mostrar um pouquinho pode, mais ali. Pode mostrar, vou acender o fogo. Tá bom. Olha, gente, que pedação bom pra plantar aqui. É melhor que o meu lá. Nossa, olha só. Eu não sei como que eu chamo você, de Carmen ou de Silvia. Do jeito que preferir. Do jeito que preferir, Silvia, então. É que eu vou lembrar a Silvia, né? É mais fácil. É mais fácil mesmo. Nossa, mas é um pedação que você tem aqui, viu? Mesmo, hein? É, quando eu começar, eu vou chamar você pra você ver de novo. Vai ficar legal. Começar a ver a horta, né? É, vai ficar legal. O seu Joaquim, que era pai do Quinzinho, ele tinha esse pedaço também pra usar, não? Eu acho que não, porque quando a gente veio pra cá, começamos a limpar. Tinha uma aqui, cerca ali. Tinha uma cerca ali. Eu sei que ele criava as galinhas aqui, né? Aqui nesse pedacinho, na frente também tinha galinha. Ali, acho que tinha galinha, tinha um chiqueirinho de porco ali. Agora, tem uma não sei o que é, um ofurô ali, cheio de brinquedo. O meu marido trouxe lá de cima, lá, ele e ganhou. A Elsa jogou os brinquedos dela lá dentro. É. Aí tá ali. Mas é uma piscina pra eles, né? É, ela fica ali quando tá sol quente, lava, bem lavado, né? Não pode deixar a água parada direto. É. Aí fica ali, bagunçando ali. Esse fogãozinho já tinha, né? Aqui já, na casa. Já tinha. Esse é que eu preciso arrumar, que eu te falei. Ah. Arrumar ele ali, porque ele é bem largo. Ele né? É muito largo. Ou você coloca uma chapa larga, ou você aperta ele, né? É, eu diminuo ele um pouco. Tá puxando bem lá pra cima a fumaça ou não? Até que tá. Eu achei que ia tá muito entupido, porque faz tempo que ninguém usa, né? Mas não tava. Mas até que tá puxando bem. Mas já faz um ano que o seu Joaquim morreu, não? Não faz ainda, não só faz, que né? Ele saiu daqui bem antes. Ah, ele saiu antes, é verdade. Bem é. Antes, ele voltou pra Caçapava. É verdade, ele saiu. Voltou pra lá, já só. Vamos sentar pra continuar conversando?
Então, você falou que às vezes você morava na casa de pau a pique, às vezes era. Depois dos 10 você morou em casa de alvenaria, né? Isso. E você tem mais irmão? Eu tenho. Do primeiro casamento da minha mãe, tem 4 irmãos, né? Aí eu sou filha única do segundo casamento. Do segundo. Dela. Mas você brincava com seus irmãos mais velhos, não? Ah, muito pouco, porque a Andréia saiu de casa cedo, né? E ficava daí só o Carlos e o Tiãozinho lá. Mas era tudo molecada, eles iam pra roça, trabalhar junto com o pai. Ah, eles iam ajudar o pai. Então era mais eu sozinha mesmo. E o que você fazia em casa? Minha vida era ficar andando atrás de bicho, porque... Tá bom, filho. Porque lá na fazenda lá tinha criação de cabrito, essas coisas. Aí eu ficava lá praticamente o dia inteiro no mangueiro brincando com os cabritos. Ah, você ficava brincando? Ficava. Você sozinha? Sozinha. Tinha um cabrito, toda hora andando a cavalo. Eu era meio moleque, né? Quando eu fiquei. Sei. Mas você não tinha amigo, nada? Não tinha. Os sítios assim dos vizinhos eram longe muito de casa. Longe, é. Aí eu ficava sozinha, a maioria das vezes sozinha, né? Brincava, aí lá de casa, assim, dava pra ver lá embaixo, lá a casa do outro vizinho lá, né? Aí a patroa do meu pai ficava brava com ele, porque eu queria ir na escola e não deixava. Aí ela chegava e falava pra ele, manda se eu vir na escola, vai dar problema pra você. Só que antigamente não tinha essas coisas de conceito telar, né? É. Aí eu ficava imaginando, né? Eu na escola. Você queria ir na escola? Eu queria, nossa. Catava minha sacolinha e ficava no jardim até umas horas. Esperando alguém catar você pra ir levar pra escola? Aí eu ficava pensando, né? Eu queria ser veterinária, né? Ah, é? Eu adorava bicho. Eu gosto até hoje, né? Mas agora já tá um pouquinho tarde pra isso. Aí eu ficava imaginando eu ir pra escola. Aí, um belo dia, a patroa do meu pai chegou, ela chamava Elza também, ela era professora aposentada, bem senhorinha. Ela falou assim, olha, João, como você não vai pôr ela na escola, eu vou vir todo final de semana, vou dar aula pra essa menina, que ela não vai aprender. Aí ela vinha, ela ficava sábado, domingo no sítio, aí ela me dava aula, graças a ela, que eu sei ler e escrever, porque senão eu não sabia. Ah, foi ela que te ensinou, que legal. Aí ela falava pra mim, seu pai é fogo, né, filho? Eu falava assim, ah, ele não deixa, né? Ela falou assim, mas o que que ele fala pra você? Aí falava pra mim assim, não vai não, que os meninos vão bater no você. E como eu era criada mais sozinha, eu ficava com medo, né? Você acreditava, né? É, eu acreditava na conversa dele. Falava que escola não era lugar de gente. E eu falei, então tá. Então tá, você não aí sabia aí eu cresci de nada, assim, né? Fazer o quê? Mas vocês tinham rádio em casa, não? Tinha, rádio tinha. Escutava rádio? Escutava. Programa sertanejo, notícia? É, mas... Como é que é o mesmo nome daquele programa que você passava? Zé Bétio? Isso! Zé Bétio. É, a mãe ouvia muito a Amy lá, eu ficava ouvindo com ela. Era legal, tava escutando. Porque televisão não tinha, né? Era só o rádio mesmo. Ah. E o que você aprendeu com a mãe? Ah, com a mãe eu aprendi bastante coisa, né? Aprendi a fazer comida, que ela me ensinava. Mexi um pouquinho na roça com ela também. Quando o pai plantava milho, ela ia carpinar, eu ia junto. Mas você carpinava também? Carpinava daquele jeito, né? Porque criança, Deus me livre, né? Vai carpinar, arranca todos os pés de mim. Ah, é? Ah, mas era gostoso. Aprendi a cuidar das criações, né? Das galinhas, porco que eles criavam antes. Mas o pai tirava leite do patrão? Às vezes não. No sítio da dona Elsa, onde trabalhou, ele tirava pouquinho, só pra despesa, né? Só pra despesa suas, né? Mas era mais os cabritos que tinha, né? Uhum. Aí ele cuidava mais dos cabritos lá. E, o que que vocês comiam, Silvia? Você lembra? Café da manhã, almoço, janta? Ah, de manhã, sim, meu pai tinha mania de fazer virado de batata pra gente. Batata doce? Não, batata, batatinha, sim. Batatinha mesmo, é. Fazia virado de batata, outra hora fazia tutu de feijão. Agora me fala tutu de feijão, né? Antes era virado com essa lata. Ah. Fazia essas coisas pra gente comer, é gostoso. Você sempre tinha ovo? Sempre, sempre tinha. Sempre tinha, porque sempre ele criou galinha, essas coisas. Era gostoso. E porco, às vezes, vocês criavam ou não? Criava. Tinha lugar que o patrão deixava criar, né? Agora tinha uns patrões, não deixavam criar, não. Só do mau cheiro, essas coisas. Eles não deixavam. Aí o porco, quando matava, vocês guardavam carne? Guardava. Na gordura, na lata? Na lata. Na gordura. Hoje em dia ninguém faz mais isso, né? Mas era gostoso antes. Guardava tudo na gordura. E café, vocês tomavam? Tomava café. Com café, leite, quando tinha. Uhum, é muito bom. Açúcar vocês compravam? Açúcar nós compravamos. Tinha vezes que a mãe fazia café de cana, que eu lembro. Ela fazia café de cana. Mãe, onde vocês tinham um moedor, um engenhozinho? É, um engenhozinho manual mesmo, na mão mesmo. Daqueles de metal? É. Às vezes meu pai
ia lá, moía cana lá dela, fazia o café. Café de cana se chamava? É, o café de cana. Gostoso, não é? Nossa, uma delícia. Eu gostei muito quando eu tomei esse aí. Eu achei mais gostoso que o outro até. É, ele é bem melhor. O meu avô, ele fazia, ele torrava, como diz, café. Ele mesmo fazia o pó de café dele. Aí era muito gostoso também, a gente ia na casa dele lá, ele torrava café, arroz assim, era socado no pilão. Isso era na casa do vô? Isso era na casa do vô, pai do meu pai. Nossa, era uma delícia. A gente gostava de lá, porque nas colheitas de milho dele, quando ele ia fazer a colheita de milho para fazer pamonha, ele já matava o porco tudo no mesmo dia, eu sei que a casa dele virava uma bagunça. Ou uma festa, depende de como você via. É, nossa Deus, era muita coisa. Aí era as meninas fazendo pamonha, os rapazes lidando com porco. Nossa, era muita gente. Aquilo ali parecia uma festa grande mesmo. Não era pequeno. Ele sujou o rostinho? Você sujou o rostinho? Ele tem um sorriso, parece, no olhar, né? Tem. É, você quer mexer? Não pode. De bem com a vida, né, esse Gustavo? Tem cara mesmo. É uma belezinha, quando fica bravo sai de baixo, né, Vê? É? É bravo isso aí? Nossa, mas é nervoso. Ah, a avó chegou? Chegou. Ô, oh, dona Vicentina, bom dia. Tudo bom? Eu não sabia que a senhora tava aqui, ninguém me avisou. Eu tava tomando banho, agora que eu saí do banho. A senhora tava se arrumando, né? É. Vim entrevistar a sua filha hoje. É, ela falou. Mas se a senhora quiser falar, pode falar também, viu? Aham. Pode vir aqui. Tá convidada, eu convidei, tá bom? Uhum. A joia. Então, é. Daqui a pouco a gente vai lá em cima. Vocês vão lá nessa casa lá? É, eu vou lá, eu tenho um dinheiro lá pra receber do aluguel. Ah, porque a senhora. A casa. É isso, é. Então, a Silvia tava falando que vocês conseguiram alugar a casa, é, né? É, eu aluguei. Melhor lugar, né? Do que. É, porque aí tem uma rendinha, né? É. Todo dia. Então... Todo dia não, todo mês, né? É bom alugar. Que legal. Aí eu vou lá, depois eu venho, depois fica por aqui mesmo. Tá bom. Tá gostando de morar aqui? Tô. É bom, né? Eu vi ali atrás, tem um quintalzão, né? Dá pra vocês plantar, tem, né? É. Gostoso aqui. É, muito bom. E ajuda a filha a cuidar dos netos também. É. Legal. E ajudar, né? Tá bom. Eu vou continuar lá então. Aham. Uhum. Bagunceiro. O bagunceiro. Uma criança que não faz bagunça é meio estranho, né? É. Não faz bagunça porque tá doente. É. Nós estávamos falando da comida, né? Uhum. Eu ia perguntar pra você, eu sempre pergunto para as pessoas, vocês não comiam daquelas plantas diferentes, a taioba, caruru, serralha? Comia muito. Comia. Taioba, caruru. Bom, caruru e a serralha nós comemos até hoje. Come até hoje. Onde nós acha, nós pega. É. Pede pra vovó abrir pra você, Dudu. Ah, mas é muito gostoso. A gente pegava pra fazer salada, tava fazendo feijão. Era muito gostoso. Então, será que hoje, né, vocês falaram que comem, vocês deixam dar sementear pra poder nascer de novo, não? Ó, ali em cima, ali, vem aqui, Gustavo. A gente deixava fogo, né? Um tanto assim, ficar com semente. Porque daí já nascia de novo, né? Pra pensar nisso, vem, né? Vem aqui, Gugu. Aqui embaixo aqui não tem muito, mas quando eu quero eu vou procurar lá em cima, lá na outra casa, lá sempre tinha. Essas coisas nascem mais na terra que a gente mexe, né? É, na terra estercada. É, aqui não tem, né? Aqui é meio parada, né? É igual perto de mangueira, né? Que lá em cima tem mangueira. É. Vem aqui, filho, vem. Ah, é, ali em cima ali é bem gostoso, porque tem bastante coisa. Você tava morando aqui pra cima, tava mesmo, né? Tava morando na casa de cima ali. Ali tinha um mangueiro, né? Ali você alugava lá? Ali a gente alugava. Uhum. Legal. Ali a gente alugava, mas ali era gostoso. Tinha um mangueiro, meu marido tirava leite ali pra eles ali. Ah. E era legal. Tá certo. Ô Silvia, e roupa? Como é que era quando você era criança? Tinha sapato, não? Ah, era mais ganhado, né? Não é agora, mas agora a gente ganha muito doação também. Só que sapato, assim, a gente não tinha muito não, a gente tinha um par só, deixava guardado pra sair, e olha lá, era assim. Mas então no dia a dia você não usava sapato? Não, de vez em quando a gente ganhava, assim, que tinha um chinelo, a gente usava um chinelo, mas assim, sapato... Mas era descalço? É, mas às vezes era descalço. E o pai caçava, não? Caçava. Caçava? Ele caçava.
De vez em quando trazia uma carninha pra casa. Ah, ele ia pro mato, quase toda vez que ele ia, ele caçava e trazia. Você lembra o que, que era que ele trazia? Ah, era jacu, parece, jacutinga, né, que eu falo agora, né? Não, acho que jacu e jacutinga é diferente. É diferente? É, jacutinga é outra espécie, é da mesma família, mas outra espécie. É. Mas é jacu que ele caçava, tatu também eu me lembro que ele trouxe uma vez. Paca. Paca, isso. Paca era bom, né? Eu tinha uma cartucheira lá de casa, lá. Eu passava longe da espingarda, morri de medo. Você tinha medo? Morri de medo daquela espingarda dele. E o pai ia sozinho pra caçar? Não, ele ia com outras pessoas? Tinha vezes que ele ia com o irmão dele, com o meu tio. Sei. Já é falecido também. E os dois, às vezes, ia ele com um vizinho nosso, que faleceu também há pouco tempo, coitado. Mas eles iam pra todo lado, junto, ia caçar. Às vezes saía lá do Rio Manso, ia lá pro lado de Santa Bárbara, lá pra uma trilha que tinha lá pro meio do mato. Né? Uhum. Eles iam lá fazer a ceva, né, que eles falavam antigamente, fazia pra pegar os bichos. E eles trazia limpo ou não? Não, trazia pra limpar na casa. É, e quem que limpava? A Dona Vicentina, né? A Dona Vicentina. Ai. Ai, meu Deus. Você falou Dona Vicentina, eu pensei no sabão, né? Ah. A mãe fazia sabão ou não? Não, eu não me lembro. Não, a mãe não fazia sabão. Acho que seu pai recebia, né, como caseiro, e acho que ele comprava tudo no armazém. Hoje quem faz sou eu faço sabão. Mas você faz sabão com óleo, né? Faço com óleo. Você não pensou de fazer sabão de cinza? Porque sabão de cinza, a Dona Cida e a Margarida, elas não estão vencendo o quanto que elas fazem. Nossa, pra vender. Caramba. Você podia fazer. Então, tem que ver com a Dona Maria como que ela faz com o sabão de cinza. Até hoje eu não tentei fazer. A Dona Maria faz? Faz. Ela irmã da eu não sei se ela tá catando cinza pra Margarida. Mas sempre eu vejo ela pegando cinza. Aprenda com ela, filha. Porque sabão de cinza é um produto que tem venda certa. Com certeza, ainda mais se eu botar aqui e anunciar para as pessoas saber o que você está fazendo, vai vender. Nossa. É, elas não estão dando conta. Ah, é bom saber. Recebe ligação de tudo canto. Caramba. Pedindo para fazer. Ah, faz com babosa, ah, faz com erva tal. Nossa. É. Com babosa, ontem eu estava pensando nesse negócio de misturar babosa no sabão. Para fazer. Aí ele fica mais um gel, assim, o sabão. Ele não fica tão duro quando coloca o sabão com a bota, tá, né? Foi isso que a Margarida falou. Ah, ele fica meio líquido. Vamos na casa da Maria depois? Vamos. Vamos bater lá? Vamos. Dar um susto nela, aí nós vamos falar do sabão. Aí eu pego ela de jeito. Aí você consegue falar com ela. É, cara, ela Maria vive fugindo, Maria. É, eu gosto dela também. Ela é muito gente boa. É. Nossa, uma vizinha. E tanto, uma belezinha ela. É. E outras coisas assim, das coisas antigas, ó de mamona, fazia não? Ó de mamona, eu lembro que mais ou menos, assim, que o meu avô falava muito de ó de mamona, ele já chegou a fazer. Mas o meu pai não mexia com essas coisas não. O pai não mexia? Não, o meu avô mexeu. É porque o pai era caseiro, né? É, meu pai era fogo. Eu só trabalhava, depois ia pro bar, voltava, bebia muito. Nossa, Deus, como bebia. O seu pai acho que foi um dos primeiros que aproveitou essa coisa das pessoas de fora chegando aqui pra ir trabalhar pra eles, né? É, foi. Às vezes saía de um serviço, já pegava outro. Só não parava muito, não, né? Parava muito. Pra beber Deus, o patrão ia mandar embora. Ah, era isso que acontecia? É. Ele morreu novo ou não? Ele morreu com 44 anos. Nossa senhora, jovem. Morreu novo de todos. É, 20 anos menos que eu, e eu me sinto jovem ainda. Não, imagina. Não está 44, jovem, nossa senhora. É, ele morreu com 44 anos. Faz um bom tempo já, nossa. É. Aí ele vai fazer o quê, né? É, cada um tem sua parte, né? É verdade. Você quer atender o telefone? Não. Deixa eu dar uma olhada. Vai lá ver quem que é. Ei? Oi. Ó, quer ver vocês aparecendo aqui, ó? Aqui, ó. Olha que legal. Não vai mexer, não. Gostou de ver você aí? É. Agora a vovó. A vovó. Vamos ver, vem a ver a vovó aqui. Vem cá. Vem ver você aqui. Vem ver aqui. Vem aqui, vem aqui. Vem aqui pra ver a vó. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Aqui, ó. Vem aqui. Olha aqui a vó. Ah, você quer junto da vovó, né? Entendi agora. Deixa eu voltar pra mãe lá.
Então, dona Silvia, você pequena lá, não foi na escola, aprendeu a ler e escrever com a dona Elza. O que que você pensava da sua vida, o que que ia ser quando você fosse adulta? Bom, antigamente as coisas eram bem mais fáceis, né? Você acha que era mais fácil? Era mais fácil, coisa de trabalho, assim. As pessoas não davam muita importância para esse negócio de estudo, né? Se a pessoa tem estudo ou não, você pode trabalhar. Só que depois, né, quando eu me separei do meu primeiro marido, eu vi que o negócio não era tão simples assim, né? Que já tava precisando de ter estudo, diploma, né? Uma coisa e outra. Olha, foi bem difícil, viu? Aí eu comecei a pensar, né? Trabalhar só de faxina mesmo, porque outra coisa a gente não consegue. Então, enquanto você era dona de casa, não sentiu falta, né? É, mas depois, meu Deus, aí sim, foi difícil. Tá certo. Aí por isso que eu decidi, né, ficar fazendo artesanato, porque é a única coisa que, por enquanto, não exige o estudo. Mas quando você se separou, faz quanto tempo? Olha, como eu me separei do meu primeiro marido, tem uns 11 anos. 11 anos? É, uns 11 anos. Ah, e aí, o que, que você se viu nessa situação, né, de ter que... Aí você foi fazer faxina, você falou. É, porque assim, né, eu separei dele, daí eu fui morar em Santa Bárbara, na casa de um primo meu. Era eu para cuidar das três crianças, né? Os meus três primeiros. Aí a Paola era pequena ainda nessa época. Aí aconteceu. Fui lá, fiquei um tempo lá. Aí a mãe chamou para morar com ela. Daí eu fui morar com ela ali na Água Preta ali. Fiquei ali um tempo. Aí eu trabalhava de faxina para dona Ana. Uma semana sim, uma semana não. Aí um belo dia ali o doutor Oscar da fazenda ali chamou para trabalhar para ele. É. Aí eu fui lá conversar com o encarregado disse, olha, é serviço de homem. Eu falei, ai meu Deus. Você já tinha feito? Não, né? Não, só eu tinha carteirado essas coisas, né? Mas outras coisas, o serviço que ele me propôs eu não tinha feito. O que era? Falei, meu Deus do céu, mas eu tenho as três crianças? Eu falei, eu tenho que ir, né? Por eles eu tenho que ir, não tem outro jeito. Aí ele falou, você começa como pintor. Aí tudo bem. Até pintor? Pintor foi tudo bem, né? É. Pintei as casas, pintei até a sede do patrão, maravilha. Aí um belo dia acabou tudo, daí ele falou, meu patrão chegou e falou assim, olha Silvia, agora ou você vai trabalhar tombando tora com os meninos. Nossa, tombando tora? Você vai ter que pedir conta. Mas peraí, na motosserra ou no machado? Não, eles tombavam, eles cortavam, né? E a gente jogava pra estrada pro caminhão pegar. Jogava como? Com a mão? Com corrente? É, descia rolando assim com a mão, né? Você levantava, você jogava. Ah, falei, é? Ai meu Deus. O que era? Eucalipto ou era eucalipto? Pinheiro? Eucalipto. Eu falei, Jesus amado, eu vou tentar, né? Você foi tentar? Eu falei pro Ivan, eu vou tentar. Ele falou, então vamos lá então. Fui, meu Deus do céu. Trabalhei o dia inteiro com os meninos lá, só eu de mulher no meio de sete peão. Trabalhei bonitinho, né? Na hora que eu cheguei em casa, puxa. Arrebentada. Eu sentei um pouco, se tomei um café, minhas pernas estavam tudo doendo. Parece que eu tinha levado a surra. Aí o Ivan falou pra mim, você vai aguentar amanhã de novo? Eu falei, vou. Se Deus quiser, no outro dia eu acordei cedo, falei, meu Deus do céu. Aí foi, sei que trabalhei uns 6 meses lá, tomando tora lá com eles, ajudando a encher caminhão. Ah, então você ficou 6 meses. 6 meses nesse serviço pesado. Daí, um belo dia o Ivan chegou em mim e falou assim, Silvia, o rapaz que mora na casa de cima vai embora e não tem quem tire leite. Você vai ter que tirar leite pra nós. Eu falei, ai Ivan, pelo amor de Deus, tem medo de vaca. Tem medo de vaca? Ele falou, não, ela é mansinha, misericórdia. Eu falei, oh, meu Deus, eu joguei pedra na cruz, não é possível. Daí eu fui, tirava leite lá, belezinha, descia, levava na sede, voltava e ia trabalhar na roça de novo. Aí depois, passou uns tempos, a moça que trabalhava com a gente, que era cozinheira lá da fazenda, né? Ela saiu. Daí o Ivan falou pra mim, eu vou tirar você do sofrimento, você vai cozinhar pros peão agora. Falei, ufa, que alívio, né? Aí eu comecei a cozinhar pros peão. Só que daí, dessa época, acho que eu fiquei mais uns 4, 5 meses lá. Daí o negócio lá do corte de eucalipto começou a dar uma falida, daí eu peguei e saí de lá. Daí eu vim morar aqui em São Francisco, ali, numa casa alugada. Fiquei acho que uns 4 meses ali. Depois eu fui pra Santa Bárbara trabalhar de caseiro, lá pra uma tal de Dona Vera. Apareceu o serviço de caseiro, falei, eu vou lá. Daí a Alessandra, minha filha mais velha, falou pra mim assim, mãe, não vão te pegar, é caseiro, a senhora é mulher. Eu falei, quem sabe? Ué, eu não tava fazendo serviço de homem. É. Eu vou lá.
Fui lá, conversei com a senhora lá. Ela falou, você sabe roçar com roçadeira? Eu falei, sei. Sabia nada, era mentira mesmo, não sabia. É. Aí eu falei assim, eu vou falar que sei. Eu fui lá, daí ela falou assim, olha... Ela tinha roçadeira. Tinha. Ela falou, é pra você cuidar dos cachorros, roçar o pomar, roçar aqui. E dia de sexta-feira eu faxino na minha casa. Eu falei, tá bom, beleza, né? Ah, aí, não é muita coisa, né? Porque era grande, né? Daí a senhora falou pra mim assim, mãe, você vai dar conta, mãe? É muito grande pra roçar. Eu falei, ah, isso, seja como Deus quiser. Eu não tenho escolha, né? Eu tenho que fazer alguma coisa na vida. Aí, beleza. Aí tinha um vizinho nosso, que era amigo nosso. Era o Braz. Aí eu peguei conversando com ele. Pra falei, te ensinar, Braz, né, Elza? É. É. Falei, Braz, é, sexta-feira, a patroa não tá aí. Vem aqui me dar umas aulas pra mexer com a roçadeira. Ele falou, ah, não, vou sim, vou sim. Ela saiu cedo, ele chegou. Aí ele ensinou. Eu falei, ah, eu roçava lá. Duda, você aprendeu cara, direitinho. Filho. Aí eu roçava, podava as plantas, cuidava de tudo. Eu falei, meu Deus, graças a Deus que Deus me deu sabedoria, né? Que eu tô indo. Mas a roçadeira era elétrica ou era de óleo? Não, a gasolina. Gasolina. É. Porque tem uma mistura, né? Tem. De óleo com gasolina tem. Certinha, tem né? Tem que misturar certinho, senão você funde o motor dela. É, então. Você aprendeu? Aprendi. Eu só corria quando eu via a cobra. Daí, ixi, ali. A cobra você corria? Livro, eu tinha muito medo. Escuta, mas assim, você usava lâmina ou era aquele nylon? Lâmina, outras horas assim, em volta de pedra, era o nylon. Era o nylon. A porque lâmina. A lâmina é perigoso, né? É, uma vez a lâmina escapou, quase pegou no meu peito. Passou, acho que no seu peito? É, porque eu tava roçando o barranco assim. Ah, pra cima. Cima. Aí o rapaz tinha ido lá colocar graxa, né? Que pra colocar graxa ela chamava direito. O menino. É, nossa Deus, que medo, eu fiquei com a perna bamba, porque eu tava fazendo assim, de repente ela bateu, assim, eu só vi aquele negócio voando, se eu fiz assim, nossa. Passou. Ia pegar assim no meu peito. E você trabalhava com aqueles proteção? É, eu trabalhava caneleira e avental. E no olho? No olho eu usava óculos, usava aquele fone de ouvido também, é. Que lá eu usava. Ah, então isso era bom, porque... É. Tem muita gente que trabalha sem nada, né? Ah, tem gente que trabalha sem proteção, não é um perigo. Vamos dar um tempinho pra eles acalmar um pouquinho? Senão o barulho deles não deixa. Você fala bem muito baixinho. Dá um tempinho, então daí eu arrumo um cafézinho. Vamos dar um tempinho e toma um café. Você vai passar outro ou é esse mesmo? Bom, esse aqui é de manhã cedinho, pode ser esse? Pode ser, eu tomo esse aí mesmo. Dona Vicentina, a senhora com essa terra toda aí, a senhora não fica com vontade de botar uma enxada aí pra fazer uns canteiros? Ah, a gente tem vontade sim. A gente... Mas por que que não fez ainda? Ah, porque... sei lá por quê. Tem muito trabalho aqui com os netos, não? Ah, a criançada dá bastante trabalho. É? Vamos lá fora que eu quero mostrar uma planta pra senhora que eu não sei se a senhora conhece. Ah, tá. Vamos lá. A senhora estava tomando café aí, não? Não, só comendo. Só comendo biscoito, né? Vamos lá. E esse cesto de roupa aqui? Onde vocês arrumaram? Ah, esse aí foi o Vicente, meu cunhado, que fez pra mim. O Vicente? É. O Vicente da Fatinha? É. Ah. Ele faz bastante coisa. Ele faz, eu tenho comprado dele. Ele tem um monte de coisa lá pra vender. Tem, né? Tem. Eu sempre compro já dele. Já fez bastante também. Dá uma chegada mais pra lá, vamos ali, ó. Meio barulhento aqui, mas a gente faz. Então, dona Vicentina, essa planta de flor vermelha, a senhora sabia que come aquela flor? Não. Então... Ah. Pode comer aquilo lá na salada, pode comer cru, de qualquer jeito. É? É. Essa outra aqui também, ó. Essa uma aqui, ó. Essa aqui, ó. É o picão? Não, não é o picão, é essa aqui, ó. Ah, sei. Tá vendo essa aqui?
Essa aqui é, a gente chama de capixaba. Isso aqui é de comer também, faz refogado. Não, não sabia não. O picão também faz refogado. Diz que aquele outro tansai também se janta. Tansai pode comer, o picão também pode comer. Então, você já tem uma hortinha aqui já? Não. Esse aqui a senhora conhece, né? Eu conheço, é o São João. Esse aqui é a erva de São João. Já usou muito a erva de São João, não? Já, é. Pra que usa? Então, quando a gente tinha criança pequena, antigamente a gente não usava remédio de farmácia nem do hospital, né? É. Da UPA. Aí a minha mãe fazia sempre remédio de mato, sempre pra criança. Mas a senhora lembra pra que usava esse erva de São João, não? É pra dor de barriga. Dor de barriga. Dor de barriga, quando a criança tá bem novinho, assim, não pode estender a roupinha dele na lua. E se estender na lua, dá dor de barriga. Como aí é que é? A criança fica fazendo que cocô verde. Estender na lua? Como que fala? Assim, então, estenda assim no tempo, assim, daí a gente parece não pode deixar... a lua, né? Ah. Aí não pode deixar na lua. Que aí o cocô fica verde daí e fica solta verde, o intestino. E dá dor de barriga na criança, não? Ah, que legal. É. Eu não sabia isso, não. É, isso aqui é muito bom. Isso aqui faz o sumo. A gente faz o sumo dele. Faz o sumo. A gente assa no fogo. E tira o sumo. E põe no leite de peito para dar para criança. Olha que interessante. É. Essa aí eu não conhecia, não. É. Nunca e aquele mato de mango também o senhor conhece? Mato de mango eu conheço. Então que lá também, nossa, que lá é um... Remedião, né? Um remedião para negócio de ferida. A minha mãe curava a ferida de criança só com aquilo. É. Então dava a ferida que nós, quando era pequeno, nossa, nós era tão feridente. Mas aí, como que ela fazia? Era amassava? Aí a minha mãe catava uma tantada assim, punha numa pai de milho e macetava. Aí tirava aquele sumo, punhava num vidrinho e punha nas feridas com uma peninha de galinha. Nossa! E secava todas as feridas. Só o caldinho da mate-mango amassado? Só o caldinho. Olha que legal. Uhum. Que mais que a senhora lembra dessas plantas aí? E dessas plantas, que eu lembro, é só fazer o chá e... É. Desse aqui é só o chá que eu lembro. Tá certo. E tem um também que é aquele... Como é que fala? Tem a caninha do brejo, tem quebra-pedra também, que é bom pro rim. Pro rim. A mãe usava isso também? É muito bom. Uhum. Aí tem um monte de coisa que a gente tem remédio tão facinho, a gente não sabe, né? É, então, por isso que eu tô querendo que a senhora fale. Às vezes a senhora lembra, avisa outra pessoa, né? Esse aqui, esse pé de goiaba aqui, sei. A folha dele é bom pra barriga ruim. Se o senhor tiver com a barriga ruim, assim, que não corta a barriga ruim, só o senhor cozinhar a tantada e começar a tomar. Diz que a pitanga é bom também, para a mesma coisa. Pitanga também é bom. Para isso também? Para isso também. E aquela folhinha do açapeixe, a folha mais nova? Aquela é bom para gripe. Para gripe, né? Isso. E dá para comer também elas, assim, passa no ovo, na farinha e frita. É. Fica igual um lambarizinho também. É. Ah, tem muita coisa que a gente não sabe e é facinho, né? Se nós andar por aí, tem muita coisa pra descobrir, né? Tem bastante. Ali, por ali eu chego no rio? Dá pra chegar? Por aqui? É. É, tá um pouco matento, né? Tá um pouco matento, né? É. Eu vou tentar descer lá. Ah, tá. Deixa eu ir lá ver. Dona Vicentina, achei mais um, ó. Ah, esse aí é quaresma, né? Não? Não. Esse aqui dá aquela frutinha pretinha. Ah, é. Aquela tardia, como é que fala? Pixirica? Ah, sei. A senhora conhece por esse nome, não? Não. Eu conheço por pixirica, ela dá uma frutinha que sai um cardinho meio
é, roxo. E a gente come ele. É, você já comeu? Já. Claro que já. Mas ela parece com a quaresma mesmo, né? É, parece com quaresma. Vocês têm bem? Oi. O senhor sabe que a camuquira da abóbora também a gente come. Pois é, eu isso que eu ia falar. É delícia, ali tem uns pés de abóbora também, né? Tem. Se tivesse plantado uma abóbora, ainda dá tempo de plantar abóbora aqui. Jogar uma sementinha aqui com esterco? É, a gente plantou bastante, mas a terra aqui é muito ruim, tem que estercar muito, ó, pra baixo aqui é muito ruim. Agora aqui, se capinar aqui dá um milhão. Dá bom, né? Então daí era pro negro, meu genro mandar arar aí, mas não arou, que tá muito alto o mato pra gente Mas tirar. Será que vai arar aqui? Quem que vai depois tirar o braquiária? Porque tem bem braquiária aqui, né? Tem. Mas com o trator não precisa tirar, né, eu acho. Ó, ah, vai nascer tudo de novo. Tá mudando, né? Não, é, tá mudando de lugar só. É. E aí a terra fica mais solta ainda, depois pra tirar fica mais difícil ainda. É verdade. Ah, não, arar assim não adianta não. É. Se arar, tem que depois pegar cada raizinha e bater, né? Aqui ele tem que fazer assim, é, roçar com a roçadeira bem baixinha. É. E depois capinar. É, por um. O meu pai fazia assim, quando tinha bastante braquear. Ele... Seu pai já tirava a braquiária? O pai tirava. Aí ele capinava, é, roçava bem baixinho assim. Aí ele com a minha mãe, é, daí capinava tudo e tirava aquela raizeira, daí não saía mais braquiária. Nossa. Aí ele punha um calcário por cima, né? Então calcário é bom também. Aí matava a raizinha dele, daí tirava uhum. tudo, quando estava sequinho. Legal. Aí ele plantava. Mas o meu pai com a minha mãe fazia muita roça, nossa. Fazia muita? É. Mas eu não pensei que no tempo do seu pai já tinha braquiária e ele já queria acabar com a braquiária. Ele queria acabar. No tempo do seu pai eu achei que estava colocando braquiária ainda. Não, o meu pai não gostava de jeito nenhum que ele... Ele não gostava, nossa, de braquiária? Ele gostava muito de plantar, né? É. A braquiária saiu assim porque a turma planta o milho, depois tira o milho e já taca a braquiária, né, pá? É. O gado comer. É um pasto que ele fica sempre verde, né? É. Então vai indo, acaba, né? Acaba com as outras roça, coisas, né? É. Mas aqui, se sombrear, ela desaparece também. Só que acho que vocês não vão querer, sai, né? É, daí some tudo. Se começar a tirar, ponhar veneno pra matar, né? Daí... É, eu não gosto de pôr, não. Mas a turma põe isso. É. Tem uns que não faz conta. Ah, tem algum que não. Eu não gosto, não. A Silvia falou que também não gosta, não. Também não gosto porque braquear só é bom pro gado, né? Mas já não tem gado. É. Vamos lá ver se a Silvia... Bom, não sei nem se eu vou continuar a entrevista com ela. Ver o negócio do rio? Yeah. Eu consegui ver, eu tirei uma cena ali. Por quê? Ah, eu queria... Eu tenho umas varas aí, eu vou ver se eu pego algum peixinho algum dia. Ah, mas eu não sei se rio vai dar peixe não, viu? É. Vai dar uns bagre aí, viu? Capaz de ter uns bagre. Mas bagre é muito bom. É. Vamos lá então com a Silvia. Ô Silvia, eu andei ali por lá, eu mostrei um monte de planta pra sua mãe que dá pra comer. É. Sabe essa da florzinha vermelha que tem ali? Sei. Um hibisco fechadinho ali? Sei. Aquilo lá come. Nossa, não sabia. Aquele não. Que tem a parte certa, que tem as flores grandes assim que o senhor falou? É, aquele que eu mostrei pra senhora ali, aquele vermelho. Nossa, não sabia não. É. Não sabia comer também. Caramba. O que eu sei que come é broto samambaia, o senhor já ouviu falar? Broto samambaia come também. É, broto samambaia. Só que broto samambaia tem que ferver na cinza. Broto de bambu, o senhor já comeu? Broto de bambu é muito legal. É, o senhor enfeia esse dia aqui, ficou gostoso. Ah, você pegou na eu peguei, toceira? Eu achei ali os brotos. É, broto de bambu é muito legal também. Gostoso. Esse então, daqui vai ficar com eles. Tem uma tal de capiçoba aí, tem o picão, tem a tranchagem. Tudo isso aí come. É, a tranchagem eu sabia. É. Então, a tansagem faz salada, né? É, muito bom, gostoso. Eu já comi uma vez na casa da Cida. Na casa da Cidinha? É? Na casa da Cidinha? Na casa da Cidinha, ela fazia muito gostoso. Ô, Silvia, vamos ver se a Maria tá aí? Você acha que ela tá? Não. Quer ir lá dar uma olhada? Vamos lá? Vê se ela. Faz dia que eu não vi, mas ela não tinha chato aí. É que às vezes ela vai ajudar a Margarida, né? É. Olha o sabão que eu fiz aqui, Chico. Ah, o sabão? Ah, esse aí que é o seu sabão? É.
Ou você vende isso aí também, não? Até agora eu não vendi, não. Não, mas se alguém quiser, você vende? Vendo, sim. Legal. Vamos lá ver se não acha a Dona Maria. Vamos lá, Duda, ver se não acha a Tia. Vamos passear. A Maria? Né? É depois da igreja, né? Ó, essa flor aqui que come. Ah, isso daí. É, olha lá. Ah, tá. Aqui, ó. Essa flor aqui mesmo. Que legal. Só a flor que come as folhas? Não, é, come a folha também, mas é a flor, ó. Aqui, ó. É gostoso. Vou dar um pra você comer. Que legal. Tem que pegar um fechado. Aqui não tá tendo, né? É só lá em cima, tá muito alto. Ah, tá aqui, tem. Ó, come pra você ver que gosto tem. Muito bom. Não é gostoso? Então, bom. Bota na salada, fica bonito a cor, né? A Dona Maria tá ali, ó, o fogãozinho dela tá acendo. Ah, vamos pegar a Maria de jeito agora. Nossa, aqui tem dois rios que descem. Tem. Ó o barulhão, né? Viu? E quando chove o barulhão faz. Aumenta o dobro, aumenta, né? Segura. Você bate palma aí? Você consegue? Vai, Maria! Ixi. Bom dia, Maria! Bom dia! Ó, eu vim aqui e não vim filmar você não, viu? Ah! Mas acontece que a sua vizinha falou que quer fazer sabão de cinza. Chega aí, Silvia. Aí, ela falou que você tá fazendo. Mas fazer sabão de cinza não é fácil, não. Não é fácil, é. Tem que ter muita cinza e olha lá. Porque você tem que pingar de quatro, se ela ficar fraca, demora muito mais pra você fazer. É. Mas você tá fazendo sabão ou não? Quando tem cinza eu faço. Tá fazendo? Sim. E aí é Margarida que vende? É. Legal. Então, a minha vinda aqui é para saber se você me ensinaria a fazer. É, só juntar bastante cinza lá. Tem que juntar bastante cinza. Olha lá. Pronto, então, já ganhou uma professora aí. Já ganhei uma professora, vou juntar bastante cinza. Legal. Ô Maria, mas é isso aí, viu? Eu não vim incomodar você, não. E aí no dia que se algum dia você quiser chamar eu pra filmar, eu quero. Ah, tá. Mas eu não vim aqui pra isso, não. Eu tinha até esquecido que você morava aqui do lado, eu vim filmar ai, ela. Meu pai. Tá bom. Ai, obrigado, Deus. Viu, Maria? De nada. Então. Falou. Tchau, Dona Maria. Tchau. Junta a cinza lá que não. Ah, eu vou lá. Juntar, junta então. Junta cinza que fazer. Você aprende a fazer. Tchau, Maria. Tchau. Juntar, e vai faz. Aqui é o sabão. Me ajudou. Ó, essa planta aqui, ó, dá pra botar em cima do telhado verde também. Esse daí dá mesmo. Essa aqui. É bem bonitinha. Fica, né? Linda porque ela é baixinha, né? Ela forma tudo e ela cai, igual poejo, mais ou menos. É verdade. Aquele amendoinzinho também fica bonitinho, amendoim, né? Também, é. Fica bonitinho. Mas eu gosto de plantar a planta aqui. Dá um tempinho aqui, ó. Essa daqui de comer, ó. Tá vendo? Essa folha lá, isso aqui, ó, tá vendo? É. Isso aqui você pode refogar igual a couve. Nossa! É. Você tem ali no quintal disso aí? Tem, tem bastante ali. Você pode comer isso aqui. Caramba! Isso aqui eu não sei se é hortelão ou não. Não é, né? É parecido, mas não é não. Eles disseram que essa planta aqui é remédio pra diabetes. Ah, isso aí é insulina que eles falam. É. É uma que é insulina. Ele chama de insulina. É. Vocês falaram pra mim, mas eu falei. A mãe falou, será que é? Porque ela tem, né, diabetes. É, é sim. Falei, não sei, tem que ver direito. É a tal da insulina, sim. Então, a gente olhando, a gente descobre muita planta aí. É, verdade. Tem bem coisinha aí. Você tem um pé de caqui, né? É. Ali. Já que vai dar um pouquinho de caqui. Já tem caqui. Essas flores já estavam aí, né? Essa daqui eu trouxe lá do sítiozinho da mãe, né? Ah, é? Plantei aqui. Essa daqui eu peguei na beira da estrada. É, eu também pego aí, coisa na beira da estrada mesmo. Ah, quando eu vi, viu? Essa é bonita, é. Mamãe! Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui que é de comer, é o que eu lembro.
Ah, bom, aqui tem batata doce, né? Oi? Aqui tem a batata doce, né? Tem, nasceu um pezinho aí. Então, vocês podiam pegar uma enxada já e já dar uma... ia juntando um cisco e coloca essas batatas doces ali. Nossa, daqui 6 meses vocês têm batata aí. É, meu Deus. Porque cisco aí tá fácil de vocês arrumar. Tem muito. Fazer não, uma leira, né? Ô Silvia, mas eu acho que é isso aí, né? Ou você quer contar mais alguma história sua? Não, só isso mesmo. Faltou algum pedaço? Não, falei tudo, eu acho. Falou eu tudo? Eu me lembro, falei tudo. Legal. Então eu queria comprar um sabão seu. Uhum. Eu uso sempre, eu gosto desse tipo de sabão esse aí. Esse sabão é bom, né? Eu prefiro usar isso. Pra lavar louça. Pra lavar louça, em vez de detergente, eu prefiro esse negócio aí. É, e pra lavar roupa branca também é uma beleza, né? É, a Adriana também gosta bastante. É muito bom. Então tá bom. Tomara que esse vídeo faça algum benefício, traga algum benefício pra você, né? Se Deus quiser fazer, se alguém puder, legal, né? Tá comprando as peças, ou ajudar doando algum tecido aí. Legal. Aí a gente vai caminhando, né? Isso aí. Deus quiser. Não, isso aí pode, mas pode deixar aqui. Tá ótimo. Então é isso aí. Sucesso, então. Obrigado. Ó, que, na hora que você estiver fazendo sabão de cinza, você me avisa. Tá. Que eu divulgo, tá bom? Tá bom. Vou avisar sim. Oi, chorão. Você é muito chorão, rapaz. Manhoso. Nervosinho. Ela não ficou com ciúme quando ele nasceu? Ficou. Nossa, deu um trabalhão. Eu achei, meu. Ela tem cara mesmo. E era só ela, né? Era tudo pra ela.